6 horas da manhã, eu tô indo pra praia, vai ter um show aéreo lá o dia todo em comemoração à abertura das praias e o Memorial Day. Eu consegui entrar agora no estacionamento e ainda tem uma outra fila para entrar na praia ali onde eles revistam todas as nossas bolsas. Uma parada aqui no mictório porque eu esqueci de uma coisa muito importante. Meu dia começou bem, porque eu achei uma barraca com roleta e vocês sabem que eu adoro ganhar as coisas e eu quero um óculos. Eu tô com sorte, eu ganhei o óculos que eu queria, mas eu não... Cara, não dá pra ver nada com essa lente aqui, então... Como eu sou esperto, eu vou arrancar esse adesivo da lente. Eu vi algumas pessoas com óculos verde limão da Geico. Igual esse laranja que eu tô, mais verde. E eu falei que eu queria um. Eu não sei porquê, mas os americanos ficam falando que o Wright Brothers inventou um avião, mas eu tava sob a impressão que foi Santos Dumont. Eles estão dando prêmio para quem fizer barra. Então eu vou ali fazer uma barra pro rapaz. Porque eu tinha que fazer 21 barras para poder ganhar uma camiseta. Eu fiz, de acordo comigo, 22 e eles estão falando que eu fiz 20. Sabe o que está faltando aqui nessa praia? Uma roda de capoeira. They must gain vertical separation. At 1,000. Tive uma ideia mirabolante, eu vou comer uma raspadinha. Se você não sabe o que é raspadinha, fique ligado. Eu conheço o pessoal daqui. Ele é tio da minha ex, tudo família aqui. Então eu pedi um de limonada. I think it's the first time I have ice. First time. Oh man. First time for everything. Oh my god. Primeira vez que eu vou experimentar. This is so good. Hey, told you. I love it. Has the flavor, has the right amount of cooling. It'll cool you right down. Cool you down.
tem tanta gente na praia que eles fecharam o acesso à praia. A gente tá aqui no calçadão e não pode mais entrar na praia. Eu achei o estádio que tava dando óculos verde. Você sai o laranja agora e entra o verde de brinde, um lagartinho. I saw some C-130. Oh. Acabaram de ver foi uma homenagem do Geico Skytypers a um dos pilotos que morreu ontem, um dos pilotos desse esquadrão que durante uma demonstração aérea ontem em Nova York sobre o Hudson River, a aeronave dele caiu e ele morreu, e para homenagear ele, eles fizeram uma formação faltando um membro, que era a posição do cara, e pediu para todo mundo se levantar e tirar o chapéu para tocar a marcha fúnebre para homenagear ele. As you see the single ship headed west. We thank you, Bill Gordon, for your contributions to our industry, and we will miss you, brother. Missão cumprida, o Air Show terminou, agora é hora de comer bolo. Tchau! No Brasil tem um negócio que chama crepe. Aqui, crepe significa merda. Então, quando vocês quiserem comprar crepe aqui, em Nova York, vocês pedem por crepe, não crepe.